sorriso para mamãe está contente. Já pode parar agora, não precisa matar mais ninguém, todos já aprenderam a lição. Isso mesmo, bom garoto. Eles mereceram Jason, olha o que eles fizeram comigo, eles mataram sua mãe. Obedeça, mamãe. Mate eles por mim, Jason. Jason, mamãe disse já chega. Max, você está pálido. Meu Deus, está perdendo muito sangue, vem vou te tirar daqui. Olha só uma velha máquina. Não deve ser difícil pilotar essa coisa. Vou fazer isso funcionar, vem. Desgraçado ainda tá vivo, vou ter que dar a volta. Não me liga.
Já cansei de fugir. Passa por cima desse filho da mãe. Vamos cair no rio. Sai você primeiro, eu vou logo em seguida. Vou sair pela traseira. Max, sai logo daí. Foi assim que aconteceu bem neste lugar aqui. Mas é o que houve com a Millie depois? Ouvi falar que ela foi parar em um hospício, coitada. A fala sério. Eu não acredito, isso nem deu medo. Vou mijar. Eu fiquei com medo. Imagina encontrar o Jason bem na sua frente pronto pra te matar. Calma, amor. Se eu tiver com você, ninguém vai te matar. Vamos dar uma volta. Ey, cuidado, se Jason aparecer, vos es o típico casalcino que morre allá. E você, o cara chato, o primeiro a morrer.